legal, pessoal. Bonito barbado, hein? Aê, resolveu brigar agora, pessoal. Ó, que imagem para vocês que estão nos acompanhando aí, o programa Dica de Pescador. Aqui na Argentina, ó. Primeiro peixe de couro, né? Um barbadão aí, ó. Que legal, pegamos na tuvira. Ó. Aí. E nosso guia aqui, o nosso piloteiro. Acabou de fisgar um dourado aí. Dourado? Dourado. Grande? Legal, hein? Barbado e dourado. Que lindo, hein? É, nego? Muito bonito. Muito bonito. Vamos mostrar esse barbadão aqui? Aí. Aí, pessoal, ó. Quis beijar minha boca, você viu que legal? Quer um beijinho? Eu te dou, ué. Aí. Barbado, ó. Primeiro peixe de couro aí que nós pegamos. Pode ir pra sua casa, garota. Obrigado. Aí. Pronto. Que imagem, pessoal. Que imagem legal, né? Vocês viram quantas espécies de peixe tem aqui? Tudo peixe grande, que bonito, né? Muito legal a nossa pescaria aqui na Argentina, hein? Mostrando para vocês que estão nos acompanhando aí, aonde tem preservação, tem peixe grande. Certo, pessoal? Vamos continuar pescando? Então vem com o pescador! Cansado do estresse da cidade, me vejo entregue ao ar, sentado à beira de um rio, as horas se vão sem notar. Distante da pescaria, em prantos, mas com amor, esperança se renova. São dicas de pescador, são dicas de pescador, são dicas de pescador.
na Argentina. Ó. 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 Que lindo. Isso aqui é a majestade. Tem que ter respeito por esse peixe aqui, que ele é Vossa Majestade, o rei do rio. Lindo peixe, hein? Só aqui na Argentina, pessoal. Vocês conseguem pescar esses grandes douradões, hein? Vamos filmar o lombão dele, Tatão? Ó. Filma as costas. Olha a largura do lombo dele, ó. Chique, hein? Diante dessa imagem, eu só posso fazer o seguinte. Obrigado, meu Deus, por essa pescaria maravilhosa. Muito obrigado, Senhor. Eu agradeço a Deus no levantar e no deitar. Muitas pessoas acham, assim como eu, esse peixe maravilhoso. Eu acho ele lindo e também acho que nós devemos agradecer a Deus a oportunidade que nós temos de pescar esses peixes, certo, pessoal? Nunca se esqueça, ao levantar, agradecer a Deus pelo dia, e ao deitar, agradecer, certo? Eu agradeço a pescaria, obrigado, meu Deus, e vamos para a pescaria. O equipamento que você vai utilizar para pescar aqui na Argentina é uma vara de 15 a 50 libras, ponta grossa, ação rápida. Por quê? Porque tem que ter força mesmo e tem o equipamento, tem que aguentar os dourados gigantes que tem aqui na Argentina. Carretilha de perfil alto. Por que carretilha de perfil alto, Carlão? Porque a carretilha de perfil alto, ela cabe mais linha. Eu aqui estou com 300 metros de linha. Se você pegar um pintado muito grande, ele vai puxar muita linha. Então você tem o recurso para você recuperar, ligar o motor e ir atrás. Linha de multifilamento de 35 libras. Não precisa ser muito grossa, né? Mas 35 libras dá. Esse é o diferencial do nosso programa, pessoal. Você que está assistindo o nosso vídeo aí pela internet, também pela TV, já fica sabendo o que você tem que trazer para pescar os grandes peixes aqui na Argentina. Certo? Dica dada, vamos continuar com o nosso programa. Dicas de pescador aqui na Argentina. Vem com o pescador. Olha o tamanho da piapara que o Francisco pegou aqui, ó. Acabou de capturar agora, hein? Aí, ó. Olha, não acaba mais a piapara do homem, ó. Ó, ó. O homem, além de organizar grupos, né? Organizar, ser o responsável pelo programa Dicas de Pescador, está aqui na Argentina. Também é pescador, hein, rapaz? É. E dos bons. E dos bons ainda. Boga. Então vou entregar o peixe ao dono aqui, né? Parabéns. Eita. Belo troféu, hein? Legal. Filma o homem com o peixe também, só filmou eu, Eros. Dá uma caprichada aí no homem, ó. Viu? Parabéns, hein? Venha pescar na Argentina. Aí. Tá vendo? O homem não mostrou que é só bom de organização. Também é pescador. Isso aí. Vamos continuar o programa aí? Vamos lá. Aí beijou o peixe e tudo. Esse é pescador mesmo. Tem nem que tem beijo. Tem nojo de colocar a mão no peixe, de beijar. Vamos comer frito hoje à noite.
atenção, minha gente, no que eu vou lhes falar. É a história de um pescador que hoje eu vou contar. Não tem medo de rio bravo, não tem medo de rosto. Quando ele pisca o vitelo, ele grita: ô, garoto! Levanta de manhãzinha pra preparar seu roteiro, sentar na beira de um rio e pescar o dia inteiro. Ele só fala a verdade, meu amigo, não se queixe. Ele é um pescador que quebra a vara e não perde o peixe. Caboclo abençoado, valente e trabalhador, pois além de tudo isso, também é apresentador de um programa conhecido em Limeira e região. São dicas de pescador. Essa é a história do Carlão. Caboclo abençoado, valente e trabalhador, pois além de tudo isso, também é apresentador de um programa conhecido em Limeira e região. São dicas de pescador. Essa é a história do Carlão. Você já sabe, semana que vem tem mais pescaria. Obrigado por pescar com a gente. Valeu, pescadores!